Já ouviu falar de Bon Odori ao ritmo de Bon Jovi? Bon Odori é um estilo de dança tradicional que faz parte dos festivais de verão aqui no Japão. Agora, olha o que acontece quando se junta o rock. O vídeo postado no Twitter do DJ Hayato de la Rosa chegou a ser visto 5 milhões de vezes nessa rede social. A ideia de tocar Living on a Prayer de Bon Jovi enquanto o público dançava o Bon Odori foi da DJ Sally. O festival em frente à estação Nakano em Tóquio no último fim de semana ganhou novos ares com essa mistura do rock. E quem mais curtiu a novidade foi o próprio Bon Jovi. Ele compartilhou o vídeo no Twitter e convidou os fãs a dançarem do mesmo jeito na sua turnê em novembro em Tóquio e Osaka. Nas redes sociais do Japão, Bon Jovi ganhou carinhosamente o kanji de Bon, de Bon Odori, no seu nome.